uma mais de porque as meninas... Eu tenho um mercadinho. Isso, agora vai no gravê. Deixa eu tomar um. Você tem fósforo? Elas tomam um fósforo. Vai. Ui, meu Deus. Em cima do fogo, tá, Rafa? Não é do lado, não. Tá cheio de Abaixa. Senta no chão, Zé. Eu dei pra ela. Já acabou? Não joga, não. Pega o seu garfo, sua colher. A unidade vai pegar. Aí a gente... Calma aí, Pedro. A filha é atrás de mim. Vai lá. Vai lá, calma, sem Rafa. Passa na frente. Calma, vai lá pegar água primeiro. Nossa, velho. Por que não sumiu? Esse é o seu? Pode depois esse tanto aí que tá na sua mão. Ô, Cauã, Aí, ó. me enche lá, por favor. Vamos, Rafa, vamos, Rafa, vamos, Rafa. Empurra pro meio isso aí, pega uma madeira e empurra isso aí onde pegou o fogo ali, ó. Isso, isso, isso. Joga ali aquele em cima, ó. Do fogo. Joga em cima do fogo. Agora pega graveto. Ô, Cauã, se você não pegar, nós não vai comer, não. Vai lá na cozinha e pega. Do fogo. Você acha que nunca vai pegar? Aqui. Vai, Cauã. Aqui vocês podem comer. Eles já fizeram o quê? Ah, já tamparam, né? Põe gravetos grossinhos ali, Rafa. Não, eu tô falando dos meninos da Corujão. É, vai. Olha, eu tenho... Não, tá, não, foi buscar água. Joga não, Rafa. É. Tá por aqui. Ô, Pedro, fica aqui. Pega seu prato lá e vem. A Gaio tá completa? Então olha com a Larissa ali a comida. A Gaio tá completa. Olha aí, Lari. Vai pôr no graveto mais grosso. Isso aí, Rafa. Não joga. Mas tipo uma estrelinha, fica melhor. É, Rafa. Achei que fazer com o Thiago de novo, porque na hora dele cortou no meio. Por que não pode comer? Não passa na frente. Não passa na frente. Vai comer, É a mesma coisa, já enfia a cabeça na frente. Vai, cuidado com o meu dedo. Você vai colocar aqui Olha só que tá saindo pros lados, ó. na direção assim. Não, Rafa, em cima. Nunca põe do lado nem embaixo, em cima. Você põe daquele Arruma aí, lado do arruma lado aí. não vai pegar fogo. Você tem que puxar aqui e atrás junto, ó. Entendeu? Quando for assim. Joga, põe jogar em cima que vai coisar. Vai coisar. Vai negociar as coisas do negócio que vai troçar a coisinha do trem. Põe graveto em cima desse. que eu jogo. Boa, Rafa. Cuidado aí com o fogo, ó. Tá perto. Rafa, tá, põe sua história e sua panela. A unidade tem que estar completa. Ô, Maico! Maico! Já joga Ô, Maico! Maico! Ô, Maico! Rafa, enche- Ô, Marco, espera aí. Vai todo mundo da unidade. A Larissa vai organizar. olha só. Seu fogo tá aqui, né? O buraco. Não passa na frente. Então você tinha que porque a fumaça vai pra lá. Porque você, como você fez aqui, é porque o vento tá vindo aqui pra lá. Então a fumaça vai pra lá. Você viu que a fumaça tava lá?